Os pais em casa podem identificar quando ouvem o barulho da criança rangendo os dentes à noite. Algumas até apresentam esse problema de esfregar os dentes durante o dia também. Então, essa é a identificação que os pais podem fazer. O dentista identifica isso quando verifica desgaste nos dentes das crianças. Olha, só quando ele é muito exacerbado. Eu já tratei de crianças que realmente chegaram com dentes pela metade, imagina isso. Mas, na verdade, o bruxismo dá pequenos sinais de pequenos desgastes nos dentes. E quando são identificados precocemente, o dentista consegue evitar que isso piore. Olha, existe uma fase em que o bruxismo é normal, que é justamente no início da troca dos dentes, entre 5 e 6 anos de idade. Então, isso é para ser temporário, né? O bruxismo é para acabar depois de alguns meses. Se após essa fase a criança continua apresentando essa parafunção, né, esse movimento anormal dos maxilares, aí sim é preciso uma intervenção do dentista. E as causas disso são variadas, né? Um dos fatores é o fator emocional. Isso já é comprovado. Crianças mais agitadas, crianças mais ansiosas. Nesse momento de pandemia, que as crianças estão muito em casa, com energia acumulada, isso também pode afetar e exacerbar o bruxismo. Esse é um fator emocional. E tem outros fatores, por exemplo, a má oclusão. Então, crianças que não têm o encaixe dos dentes adequado também podem apresentar bruxismo. Crianças que têm dificuldade respiratória também podem. Olha, tratamento o dentista não faz. O tratamento é paliativo. Não existe uma forma do dentista tratar a causa disso, ou seja, parar esse movimento, essa parafunção. O que o dentista faz é evitar mais desgaste dos dentes. Então, e tem crianças, inclusive, Cris, que não apresentam só o desgaste dos dentes, que apresentam também dor de cabeça. A dor de cabeça na infância está muito associada ao bruxismo. Então, é um tratamento paliativo, através ou de um aparelho móvel feito para a criança, que é diferente do adulto, né? Então, é uma placa infantil, de acordo com o molde, e também um modelo diferente da placa usada pelo adulto. Mas existem outras estratégias, outros tratamentos para a criança, para a gente evitar aí o desgaste dos dentes. O que acontece que é muito comum, é fratura de dente. Então, como existe aí um esfrega entre os dentes e uma força muito grande, afinal, o músculo do rosto que fecha a boca, que fecha a mandíbula, é o músculo mais forte do corpo humano. Então, isso pode causar, sim, fratura, quebra de dente, tanto em adulto quanto em criança também. A orientação é levar o seu filho desde cedo, desde pequenininho, a um odontopediatra para justamente ele identificar esse tipo de problema precocemente e ser facilmente tratado.